Resultado da primeira limpeza de uma geladeira com 15 anos de uso. Fogo lá em cima, mantendo essa parte de baixo. Assim. Agora, olha, eu vou jogar um sabão aqui concentrado. Olha a importância de fazer a limpeza. Olha lá embaixo o que vai ser. Eu vou jogar nesse duto aqui, ó. E vai ser aqui embaixo, que é a passagem do ar para os alimentos, no caso, né? Então fica olhando na parte de baixo lá. Mostra lá embaixo. Olha a cor da sujeira que tá saindo. Isso que eu já passei uma vez. Vou mostrar a água lá no fundo. Então essa é a importância de fazer limpeza na geladeira, para quem acha que não precisa. Beleza?